Secretario Estado Promoção e Igualdade CACEPI, quinta-feira, lorong 20, Resin Lima, bulan November, semana kutu, alau campanha violência a soro feto no labari e a escola primária público, distrito Baucau. E a campanha ne, CACEPI de suku Afafala Fernandes Ximenes, no Domingas Belo, comunidade suku Tirlolo e a Sirania Debate informa ba Secretario Estado Promoção e Igualdade CATAC, Fetosira ia area rurais mak sempre eta violência domestika. Hai uso ba soflesia sekretaris estado formação igualdade kataka. Liu ya feto rurais mak violência domestika ne mosu bibe. Hore ubi de jane mak hau uso ba soflesia se balekari haru ka komisão ida atu tu ya suku puru suku. Atu implementa a lei de violência doméstica para povo na minha comunidade, se a área rurais não é bem até. Ideia não nos ia, área não é bem rurais ou isolado liu. Ideia não é mais que acontece violência doméstica, violência sexual, a soro feto, lavar, escola, cira, e férix, cira, ideia não é mais cira, teros, teros. Hala escola de tohomi ama, já hau defende, moçada, defende, malu, cira. Hau rona, ia não é bem, não é bem, ia rádio, televisão, Hatamba questão ne Secretariat Estado Promoção Igualdade CEPI Maria Idelta Rodrigues hateten kata violência ne la os mosude iha area rurais mai de mos iha familia laran. Mane sira gosta baku sira ne mekabe tamba cultura de iha ne mosude ona no os existe que ver o teu feita minha família, não posso ter minha comunidade, não ter minha sociedade. Tamanema cá, parte aí da nossa campanha se irá nessa né, a tu bela muda e da boa ser minha mentalidade. Secretária Estado Promoção Igualdade CEPI, moça todo dia menon kata, Timor la os pratica cultura da violência, mas bem Timor gosta pratica unidade de família, a tu promove harmonia, respeite malu kodi hadokan kusi violência. Husi Distrito Baucau, Alexandrina Desa, Batimor Today.com.